Nesse dia 2 de outubro, você conhece pra vereadora 11123, Rosana do Supermercado. No dia 2 de outubro, todos nós vamos votar Rosana do Supermercado, que chegou para ficar. Ela é gente humilde, vereadora do povão, vote no 11123, vote nesta eleição. Vote no 11123 e você pode confirmar, Rosana do Supermercado, que chegou para ficar. Vote no 11123, você pode confirmar, Rosana do Supermercado, que chegou para ficar. Ela é gente humilde, vereadora do povão, Rosana do Supermercado, vote nesta eleição. Ela é gente humilde, vereadora do povão, Rosana do Supermercado, vote nesta eleição. Nesse dia 2 de outubro, você sabe, você conhece, pra vereadora 11123, Rosana do Supermercado.